Galera, Hollow Knight, mas não tem porra nenhuma além do Hitbox. Como assim, galera? Eu não sei o que é o Hitbox, eu não vou saber explicar. Bola pra frente, vida que segue, você não vai entender porra nenhuma então. Tô brincando, eu vou tentar explicar. Hitbox é a parte física... Meu Deus, eu não vou conseguir explicar isso, mano. Imagina que eu tô fazendo um jogo. E aí eu quero que no meu jogo, você, o personagem ali, ele interaja com uma rapadura. Coloco lá no programa a imagem da rapadura. Imagem da rapadura, lá. Aí chega o meu personagem e ele vai bater na rapadura. Mas ele passa lotado, porque é só uma imagem. Ele passa reto, intangível, lá. E aí o que você faz? Coloca uma hitbox. Que aí é o que o computador computa que tá físico. É área de colisão, Calangão. Isso, obrigado. É área de colisão. Então, o jogo, removeram todas as artes. E agora são só hitboxes. Vamos ver até onde eu chego nessa parada. Meu Deus, o que é isso, Calangão? Formas geométricas? O que é isso? Tangram? É Tangram que você colocou na tela pra nós jogar? É aquele jogo de criança burra que tem que colocar a forma dentro do buraco da forma? Não, mano. É Tetris? Não é Tetris. Isso são as hitboxes do jogo. Aqui estou eu, ó. Esse quadradinho amarelo é o Hollow Knight. Ai, tomei pra baratinha. E é isso, eu não tenho ideia do que é esse trem roxo. Eu não faço a mínima ideia. Já tomei outro pro merdinha. Vai ser complicado, hein? Mano, eu não quero passar dificuldade nos besouros bostas. Então eu vou pegar bastante dinheiro pra fazer o upgrade do ferrão. Mano, e tudo que me machuca, que é desagradável, tá em vermelho. É aqui que eu tenho que cair? Eu acho que é aqui, hein? Galera, o meu jogo crashou. Mano, fudeu, eu não sei onde é que é os bancos. Não crashou. Vamos, molecada. Não fala onde é que é os bancos, porque o banco não tem hitbox. Ai. Ai. Homem no drop. Ai. Eu vou morrer no tutorial. Toma! Quem entendeu o que aconteceu aqui? Eu entendi. Mas também não tem como eu saber onde é que tem dinheiro aqui. Agora que eu me toquei, ele não aparece. Olha lá, cadê o banco? Pera, eu acho que fica por aqui. Sentei, boa. Eu já podia ir lá agora pegar o C-Dash. Se foda. Na real que eu não sei nem o que eu preciso pra ir lá. Acho que boa vontade só, né? Aqui fudeu. Opa, que isso? Que isso? Mano, por que eu tô lutando com... Por que eu tô fazendo a luta inteira mesmo? Eu vou embora dessa porra, quer que se foda. Sai! Pois é, mano, é porque tá tudo diferente. Eu não tô acostumado em ver riscos e quadrados na minha tela, mano. Cadê o rapaz? Cadê o rapaz? Rapaz? Calma, poder... Ah, tá, beleza. Tava um pouco longe do poder. Galera, se o Hollow Knight fosse lançado desse jeito aqui, ia ser flop. Aí, qual a lição que a gente tira disso? A lição é o seguinte: não importa o que você tem dentro de você. Se você for feio que só a porra, ninguém vai ligar pra você, o mínimo que seja. Então, o que eu falo pras pessoas? Faça uma harmonização facial. Pra você ficar razoavelmente bonito. E aí, a sua carreira emplacar na internet. Olha o skip que eu vou fazer agora. Nossa, chupa, caralho! Salve, patrão. Cadê o patrão? Aí é foda. E a Hornet? Ah, não, mas eu vou conseguir ver o hitbox dos ataques dela, pô. Devia ter pegado o banco, hein? Não, não vejo. Não vejo. Agora eu vejo. Ai. Ai. Beleza, se fudeu. Opa, tem que pegar o bagulho aqui. Pronto. Tá, pra mim tá parecendo que eu peguei o manto da asa da mariposa, mas pra vocês não tá parecendo, não. Eu tô reparando que o Hollow Knight, primeiro, o bichinho, primeiro que ele tem um pulo alto pra porra, eu não sabia que ele pulava tão alto assim. E o dash dele vai mó longe, né, na hora que nós ver a hitbox. Olha o tanto que tá indo rápido. Beleza. Aqui tem espinha em algum lugar? Peguei o negócio. Peguei? Peguei. Chegando na mãe mosca. Salve, mãe mosca. Puta, eu não vou conseguir contar pra saber dos filhotes. Entrei no bagulho. Calma, aqui não é uma porta. Ah, aqui é uma porta. Perfeito. Sleeve.
Vai tentar o skip da alma agora? Vou, pô. A alma tem hitbox, né? Agora olha o skip que eu vou fazer, mandar. Toma. Opa, que... calma, calma, deu ruim. Ui! Galera, eu acho que essa minha empreitada aqui vai durar até os besouros bostas. O bagulho requer concentração, mano. Pra ser pra eu não cair no abismo. Ah, Calangão, por isso que eu prefiro o Ala. Nesses momentos de concentração, ele fala e cria conteúdo. Você fica calado com uma cara de idiota. Peguei o bagulho? Eu não sei o caminho que eu tô fazendo. Tô fazendo certo? Acho que eu tô fazendo certo, hein? E agora? Agora eu não sei. Sei sim, na real. É aqui pra baixo. Vai morrer ainda? Não, não, não. Aqui eu vou sentar no banco assim que eu descobrir onde é que ele fica. Não. Onde que é o banco aqui? Tentei. Salve, patrão! Legal? Ouvi dizer que você curte quando a galera passa o ferrão no C, né? Tô zoando. E esse skip que eu vou fazer agora? Porque tem hitbox agora, ó. Lau. Mano, é até mais fácil fazer certos skips quando eu só tô vendo a hitbox. Porque daí eu sei o time certinho de bater, de pular. Fez como se não fosse nada. Então, mano, e parece que deu folga ainda o lugar. Mano, eu jogo melhor no hitbox. Eu jogo melhor vendo retângulo do que vendo formas do rosto. Beleza, essa boss fight aqui é o que vai definir se eu vou ter sucesso pro resto da minha vida ou se eu vou fracassar até morrer. Agora são os besouros, agora são os besouros bosta. Eu não sei com quem que vai começar. Eu acho que agora tem um aqui pra direita e outro pra esquerda. Ai! Pelo amor de Deus! Não. É, galera, dancei aqui nos caras, mas eu tenho chances infinitas, né, se a gente for considerar. Ainda existe um fim pra essa história. Não enxergo, não enxergo, não enxergo. Mas tô fazendo trampo, hein? Pô, não peguei water. Eu devia ter pego uma water, mano. Opa! Ai, ó. Ai, ó. Não! Como que eu vou saber qual que tá prestes a atirar? Fui. Fui! Ai! Incrível, né? É uma habilidade sem precedentes. Aí peguei teu pai de cama na cama. Quê? Aí peguei teu pai na cama comigo aqui. Quê? Opa, peguei teu pai de pau duro aqui. Quê? Olha o skip perfeito aqui pra vocês, ó. Mano, eu nem sei como é que eu fiz isso. Eu nem sei como é que eu fiz isso. Parecia que tava com mais espaço pra fazer essa merda quando eu vejo o hitbox. Oxi. Tomei dano, hein? Vou começar com chuleta miado. Eu nunca vou saber qual é o poder que ele vai soltar. Galera, essa luta com chuleta não contou. Vou morrer! Como que eu vou saber onde é que tá surgindo coisa, velho? Vai, Ralamatumé. Não. Não! Yes! Chupa chuleta, caralho. To fly the stars, to fly tonight for you. And trying to fling to do. Gente, eu acho que acabaram minhas imagens. Eu acho que essa foi minha última imagem. Não, mentira, tem outra aqui, ó, Bolsonaro. Aqui vai ser um problema, hein? Porque eu não sei o caminho daqui de cor até hoje. Ai, é pra direita, velho. E agora? Agora é aqui pra cima, eu acho.
Eu não sei. Pô, vou começar a falar igual o Space Today na academia. Tá pegando pra caramba, cara. Aqui tá pegando. Esse aqui tá pegando pra caramba, cara. Não! Eu acho que é aqui, hein? Vou sentar assim que eu... Vou sentar. Sentei. Ai, tá me dando medo. Olha o cenário do jogo. Ai. Pronto. Saí do bagulho. Ai! Vou morrer pra caralho. O hitbox do cara muda, véi! Que medo! Beleza. Aqui eu fui, hein? Beleza, galera. Aqui é o último Dreamer. Agora é só chumbrecar o Hollow Knight. Guaraná! Se matar o Hollow Knight de primeira, eu dou o cu. Eu não vou matar o Hollow Knight de primeira, mano. Eu nem sei o que, que vai aparecer, se vai ter hitbox, não vai. Inclusive, vou mudar a imagem de fundo para a boss fight. Let's go. Cadê as correntes? Opa, aqui tem uma. Era, aqui tem outra. Beleza. Cadê? Cadê o cara? Cadê o cara? Ai. Não! Mano, eu não sei o que, que ele tá fazendo. Como é que eu vou saber? Como é que eu vou fazer isso, velho? Como assim você não decorou o som dos movimentos dele? É um só tatu. É verdade, tem tatuagem nesse jogo. Ai! Por que que tá pegando essas porra? Pelo amor de Deus. Ai. Ai, é foda, velho. Aí é foda. Como que eu vou dar predict nessa merda? Me morre, não! Oh my god. Não sei o que tá acontecendo! Não! Tô sentindo, minhas bolas estão coçando. Parabéns, Eduardo. Suas bolas coçando devem ser... hepatite, mano. Vai no médico, Eduardo. Eduardo, vai no médico, Eduardo. Agora que você falou, a minha coçou também. Ah, coçada de bola coletiva. Mano, a minha tá coçando também, esse pá. Mano, como é que é possível entregar tanto a gameplay assim, mano? Ei, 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 ei! Oh my god, ele tá frouxo, ele já tá frouxo. Ele já tá mais por, esperando por aparelhos. Tigresa, fique pelada, tigresa. Eu sou o dragão guerreiro. De primeira, para o timer. Ele para sozinho, mano. Mas vai dar tempo, antes de 2 horas. Demorou pra porra, eu achei que tinha bugado. Imagina que ela achou o jogo. Porra, que filme interessante, cara. Nossa! Caralho, olha essa cutscene. Ondas cerebrais. O Tetris Knight, o Tangram Knight, né? Você pode chamar como quiser, Hollow Knight, Conformance, Geometry Dash do Hollow Knight. E a gente tá vendo os créditos aqui agora, como vocês podem ver. Quem trabalhou no jogo, ó, a Tigresa, a Fique Pelada Tigresa, o Eu Sou o Dragão e o Guerreiro. Beleza, galera? Foi ótimo enquanto durou. Valeu! Falou! Sofá.